Salve, salve, Cleandrei Soares na área, compartilhando o meu dia a dia com o objetivo de facilitar o seu dia a dia. Nós estamos aqui em uma residência que foi enlarguecido aqui e esse ambiente, né, ficou mais amplo e acabou pegando um tanque da fossa, né, ficou por cima de um tanque. E o pedreiro que colocou o piso deixou o acesso para esse tanque aqui, na cozinha. Só que nessa área vai ser o fogão, o cooktop, o móvel, né? Então fica totalmente desproporcional esse acesso para o tanque aqui, sendo que aqui tem apenas 40 centímetros, 50 centímetros no máximo para essa parede. Então esse acesso, ele deve ser para o lado externo, deixando essa área interna da cozinha totalmente livre para fazer o móvel planejado, para construir o que quiser. E se um dia, porventura, precisar esgotar, não é necessário acessar a parte interna da casa, e sim pela parte externa. A gente já descobriu ali fora o outro tanque, agora vamos fazer essa transição do acesso para a parte externa. Bom, aqui a gente já abriu a parede ali, como é possível ver, aproxima um pouco mais. E qual é a estratégia que a gente vai utilizar? O Leonardo está aqui com uma curva longa. Vamos tirar esse ponto aqui, colocar essa curva longa direcionando lá para fora. E lá fora eu vou fazer, que é exatamente em cima do outro tanque, eu vou fazer uma caixa, uma pequena caixa mesmo, pré-moldada mesmo de com tijolos, que vai servir para a função de caixa de inspeção. Vamos botar um tapo nessa ponta aí, para quando o carro, quando for necessário fazer a limpeza da porta, o acesso vem por lá de forma facilitada. Só lá perto ficou curva, assim ó, curva longa. Aquele cotovelo, o joelho não dá certo, tem que ser uma curva longa. Bom, nessa parte aqui, a gente já colocou a curva, né, Leonardo? E já está preparado aí para botar a cerâmica. Nessa parte aqui, aproxima aqui. Nessa parte, ó, a curva está aqui, ó. E esse acesso aqui é para, na hora que precisar fazer a limpeza, então a mangueira consegue entrar e, como tem uma curva longa, acessar o tanque número 2. Na verdade, número 1, que o sumidouro é esse, ó. E aqui é o tanque sumidouro, ó. Só é remover esse taps e aí já tem acesso a ele. Eu vou deixar esse aqui rebocado. Não tem necessidade de ser impermeabilizado como uma caixa de inspeção, porque aqui não vai cair líquido. Aqui é só para ter o acesso aos dois tanques e a parte interna ficar totalmente livre. Então a gente vai deixar rebocado com a tampinha. E essa parte aqui futuramente vai ter uma cobertura. Então não atrapalha lá dentro, não atrapalha aqui e o acesso está todo correto. Então, problema solucionado. Fica a dica. Leonei Soares compartilhando o meu dia com o objetivo de facilitar o seu dia a dia.